Olá, pessoal, bem-vindos aí a mais uma live da Faculdade de Ciências Aplicadas da Unicamp. Hoje a gente está aqui com alunos e professores do curso para conversar com vocês sobre o curso de graduação em Engenharia de Manufatura, que fica lá na Faculdade de Ciências Aplicadas da Unicamp, né? Na verdade, aqui em Limeira mesmo. E a gente está aqui com a primeira participante da nossa live, que é a Júlia. Boa noite, pessoal. Já tem bastante gente entrando aí. A gente está, então, com a primeira participante, né, da live, da nossa conversa, que é a Júlia. A Júlia está no... Ai, desculpa, no quarto semestre do Quarto. curso, Júlia. Quarto semestre do curso. E ela é a atual presidente do CAMP, que é o Centro Acadêmico de Manufatura e Produção. E a Júlia vai falar primeiro, porque ela vai explicar para a gente o que é o CAMP, né? Qual é a importância do CAMP para o curso de graduação e falar um pouco da experiência dela, né? Como atual aluna do curso de Engenharia de Manufatura na Unicamp. Ok? Então vamos lá, Júlia, bem-vinda também, obrigada aí pela sua presença e participação na live. Obrigada. Bom, como a Cristiane falou, meu nome é Júlia. Na faculdade o pessoal me conhece como Trufa. Vocês vão ver que lá o pessoal tem bastante dessa de apelido, então a gente acaba tendo outros nomes, digamos assim. Eu sou atual presidente do CAMP, mas eu também faço parte de outra organização estudantil, que é o BAJA. Eu ajudo ali na parte do RH. E o CAMP, ele é o Centro Acadêmico das Engenharias. Como que ele funciona? A gente representa os alunos na graduação. A gente faz a ponte entre os alunos e a coordenação. Então, a gente está sempre levando demandas, sugestões dos alunos, para estar sempre ajudando na melhoria do curso, sabe? Tipo, dando voz mesmo para os alunos. O que que a gente faz? A gente instrui os alunos também, né? A gente está ali na recepção, desde a recepção até na procura de estágio. A gente está sempre divulgando vagas de estágios, tentando também fazer palestras, cursos e também outras oportunidades que tem na universidade. A gente está sempre divulgando essas informações. Por exemplo, a gente tem projetos como o Conecta Camp, que é um deles, que a gente tenta pegar os alunos da graduação, tanto de manufatura quanto de produção, para fazer visitas técnicas em empresas da região. A gente tenta chamar também representantes dessas empresas para virem dar palestras para os alunos, para eles verem como que é na prática também o que que é fazer engenharia de manufatura, ou de produção também. E o que mais? A gente também entra em contato com os alunos que são conhecidos como alunos alumni, que são aqueles que já se formaram, para eles estarem vindo também conversando com os alunos e falando como que é essa experiência, como que é esse sentimento. A gente tem o projeto que é o InformaCamp também, que faz, que cuida dessa parte de divulgação de estágios, das bolsas também, porque tem várias formas de conseguir uma bolsa na Unicamp, ou até mesmo bolsas de intercâmbio. Né, idiomas, enfim, todas as informações que a universidade, todas as oportunidades que a universidade pode dar, a gente está tentando divulgar para os alunos. Então, basicamente isso. O que vocês precisam, a gente está sempre ali entrando em contato. Perfeito. Gente, então vocês já começaram a perceber que a graduação da Unicamp, ela acontece dentro das salas de aula, nos laboratórios, obviamente, né, nos eventos, mas também fora da sala de aula, né, com a atuação dos próprios graduandos, os próprios alunos, que se organizam em grupos, né, que são chamados organizações estudantis. O centro acadêmico é um deles, tá? Na Faculdade de Ciências Aplicadas, as organizações estudantis são importantíssimas, tá? Nós temos mais de 30 organizações estudantis, né, Júlia? E elas são reconhecidas pela diretoria da faculdade, elas têm um espaço no site da faculdade. Então, são organizações, são grupos muito importantes, dos quais vocês podem escolher participar. E, aliás, participar de mais de um deles, né? Durante a graduação, né? E como a Júlia falou, por exemplo, o CAMP organiza até mesmo visitas técnicas e tudo mais. Então, isso é uma complementação da graduação, né? Isso é muito importante para os alunos que, enfim, que vêm para a Unicamp, que querem prestar o curso, porque também é uma oportunidade de conhecer gente, né? De socialização, né, Júlia? Sim, é muito importante até que
A experiência que as organizações estudantis dão é muito importante até mesmo quando você está numa entrevista de emprego, porque eles, às vezes eles perguntam isso. E assim, por exemplo, eu entrei no ano passado e já nesse ano eu já estou cuidando do campo, já estou fazendo várias, já tive que aprender muitas coisas que a situação ali fez eu ter que aprender e ajudou muito, sabe? A gente fez cursos, a gente vai atrás, cria projetos. Eu faço também parte do BAJA, que além do campo, eu faço do BAJA também, que é uma organização que ela é totalmente voltada para a construção de um carro off-road, que é muito bacana, assim, você aprende a fundo coisas de mecânica. Agora eu estou ali na parte da RH, então você aprende ali a como organizar as coisas, feedback. Você aprende a lidar melhor com as pessoas e trabalhar melhor em equipe. E isso é muito valorizado no mercado de trabalho. Sim, muito interessante. Gente, então aí, ó, pode começar a mandar as perguntas, tá? Para a Júlia, inclusive, e agora eu vou chamar os outros convidados da live, né, Júlia? Obrigada aí pela sua participação. Você fica por aí, que daí as perguntas vão chegando, a gente vai te chamando também para responder aí. Pessoal, podem começar a mandar as perguntas nos comentários, fiquem bem à vontade, tá bom? Agora nós vamos chamar. Bom, Júlia, então, obrigada. Até daqui a pouco, então. Então, agora, pessoal, a gente vai chamar aqui o Pedro, vai chamar o professor Jaime Zucca, a Ana, e a Beatriz e o Felipe para... Ah, só um minutinho, só um minutinho aqui, Milena. Vamos chamar o... Desculpa. Nós vamos chamar aqui o professor Daniel Suyama, que entrou também. Né? Porque os professores vão ser os primeiros a falar aí um pouco mais sobre o curso, né? Começar falando, né? Se apresentando. Na verdade, a gente vai fazer assim, ó, pessoal. Tem vários convidados, tá? Além do Pedro, do professor Jaime, professor Daniel, Felipe e a Beatriz, hoje nós temos também a Ana e a Milena para conversar com vocês. Então, são várias pessoas, só que a gente não consegue adicionar todo mundo ao mesmo tempo na tela. Então, a gente vai chamando as pessoas, ok? Então, nós vamos começar fazendo aquela rodada, né? As pessoas se apresentando. Pode começar você, Pedro, depois o professor Jaime, Beatriz, Felipe, professor Daniel, se apresentando e dizendo sobre o que vocês vão estar conversando com o pessoal, ok? Pedro, fica à vontade. Bom, obrigado, Cristiane. Boa noite, gente. Meu nome é Pedro. Eu ingressei no curso de Engenharia de Manufatura no ano de 2018. Estou agora entrando no meu sexto semestre. E como a Júlia falou, né, a gente tem uns apelidos aí que a gente ganha no começo do curso, meu apelido é Torto. Aí se quiser descobrir um pouco mais o porquê desse apelido, tem que entrar e a gente conta para vocês. Então, eu vou estar falando aqui um pouco para vocês sobre um projeto que a gente tem, que é o Manufatur, que ele visa divulgar o curso de Engenharia de Manufatura para os alunos pré-vestibulandos. E a gente selecionou aqui algumas perguntas mais recorrentes que a gente tem nas visitas que a gente faz nas escolas, que os alunos procuram a gente, para deixar as coisas mais claras para quem se interessar aí pelo curso. Obrigado. Tá ótimo. Professor, obrigada, Pedro. Pode ficar à vontade, professor. Legal. Boa noite. Então, pessoal, meu nome é Jaime, eu sou professor, né, da Engenharia de Manufatura, atual coordenador, né, do curso. E eu vou estar aqui para falar um pouquinho mais sobre o curso e fazer uma introdução, né, para a turma aqui, tá bom? Beatriz? Boa noite, gente, eu sou a Beatriz, meu apelido da faculdade é Dori, do Procurando Nemo, e eu entrei em 2016 no curso de Engenharia de Manufatura, e agora, então, eu estou no meu quinto ano, no décimo semestre. E eu vou estar falando um pouquinho mais para vocês sobre as experiências que eu tive durante a graduação, né, tanto dentro da sala de aula com o curso, quanto fora da sala de aula, um pouco das minhas experiências que eu passei. Beleza. Felipe, pode ligar seu microfone para você falar com a gente? Isso, meu nome é Felipe, né, eu ingressei no ano de 2012. Atualmente eu sou um alumni, né, eu sou um aluno formado da FCA, da Unicamp, e eu vou estar falando para vocês um pouco como é a experiência do pós-universidade, de como é se formar no mercado de trabalho e das diversas oportunidades que vocês vão ter quando terminar a faculdade. Então. Beleza? Sou eu, professor Daniel? Todo mundo ouvindo, pode falar um pouquinho mais alto, professor.
Então, beleza. Bom, eu sou o Daniel, eu sou o atual vice-coordenador junto com o Jaime aí no curso de Engenharia de Manufatura. Sou professor da temida resistência dos materiais e da usinagem. E aí estou aqui para falar um pouquinho também mais sobre o curso e dúvidas que forem aparecendo por aí. Beleza? Maravilha, muito obrigada. Gente, eu já incluí aqui a Ana e a Milena, que também vão falar para vocês aí sobre o que elas vão falar, tá bom? Vamos lá. Meu nome é Ana, bom, como todo mundo está falando, meu apelido na faculdade, meu apelido é Noia, e para quem for entrar no que vem, se vocês quiserem descobrir aí, eu conto porque. Eu sou representante da turma 020 de Engenharia de Manufatura, e hoje eu vou falar um pouquinho mais sobre minha experiência tanto como vestibulanda, porque eu escolhi o curso, as minhas expectativas e minha experiência, e também meus planos para o futuro. Show. Boa noite, pessoal. Eu sou a Milena, sou ingressante de 2016 em Engenharia de Manufatura. Atualmente, estou no quinto ano, concluindo a graduação, e faço estágio na Whirlpool. Para quem não conhece, é uma multinacional de linha branca, aqui no Brasil, atuante nas marcas Brastemp e Consul. E eu vou compartilhar com vocês um pouco mais dessa vivência profissional, como é trabalhar no ramo de manufatura, como que a gente vê a manufatura no dia a dia, na rotina de trabalho, e tentar trazer essa visão mais profissional. Muito bom. Gente, então vocês viram que a gente tem então dois professores do curso que vão falar sobre diferentes aspectos, né, da graduação na Unicamp, sobre, enfim, o que é engenharia de manufatura, como é o mercado de trabalho, né, a grade curricular e o que mais vocês quiserem perguntar. E vão mandando as perguntas no comentário, nos comentários, tá, gente? E aí a gente tem também alunos que estão no início do curso, como a Ana, né? E alunos que estão no meio do curso, no final do curso, e alunos que já se formaram. Então, nós temos aqui, sempre nessas lives, a gente está trazendo todos esses tipos de alunos, né? Alunos no começo, no meio, no final do curso já em estágio, e um egresso, né? Um alumni, para o qual vocês podem perguntar sobre a vida profissional, né? Sobre a carreira, como está construindo a carreira, né? O que pensava quando entrou no começo do curso e qual que é a ideia agora que tem da formação, né? Então, vamos lá, pessoal, pode ir mandando as perguntas aí. Então, quem vai começar é o professor Jaime. Professor Jaime, fica à vontade. Ah, tá bom. Tá legal. Tá bom, eu vou falar aqui mais perto do microfone, aí acho que o som fica um pouquinho melhor, né? Então, eu vou falar um pouquinho sobre o curso, assim. Tá? Tá bom? Tá ótimo, tá bom. Eu vou falar então sobre o curso de Engenharia de Manufatura, então isso é relativamente novo, a gente começou aqui em 2009, né, na FCA aqui em Limeira. Manufatura, né, no amplo sentido, é um processo de conversão de matéria-prima em produto, você está fazendo uma transformação, você está criando um produto. Então ele compreende projeto e a fabricação de bens, usando vários métodos e técnicas de produção. Então, isso é uma definição clássica aí de manufatura, né? Mas, para o pessoal que está, talvez, assistindo aqui a live, né? Se tiver pessoas, né, que estão procurando um curso para, né, para fazer e tal, prestar o vestibular, a gente tem que pensar que é uma profissão que vocês vão ter que, né, entrar no mercado daqui 5, 6 anos, né? Então, como será a manufatura em 2027, por exemplo? Isso é uma pergunta que a Confederação Nacional de Indústrias, né, fez, e a Unicamp e a UFRJ tentou responder, né, e ela indica que esse estudo indica algumas tecnologias que podem influenciar a indústria nos próximos anos. Então, por exemplo, né, materiais avançados, produção inteligente, conectada, computação em nuvem, Big Data, inteligência artificial, né, e todas essas novas tecnologias, né, mas como essas tecnologias serão incorporadas na indústria, né? Bem, a gente passou por várias transformações importantes na manufatura, que são as revoluções industriais, né, então a gente tem a primeira revolução industrial, onde a gente teve mecanização, utilização do vapor como fonte de energia, a segunda revolução industrial, né, quando a gente teve produção em massa, linhas de produção, né, energia elétrica, terceira revolução, um pouquinho mais perto, né, que foi a computação e automação, né, tomando conta da indústria, né,
E agora, todo mundo, né, assim, boa, né, acho que começou com o pessoal da Alemanha e também, né, nos Estados Unidos, o pessoal tem falado muito, né, da quarta revolução industrial, né? Que agora o que o pessoal quer fazer, né? Trazer, né? Então, sistemas cyberfísicos, né? Então, o que seria isso? É como se a gente pegasse toda essa tecnologia de internet e colocasse dentro da indústria. Então, de uma forma simplificada, é isso daí, né? Isso daí, né? Parece que é uma coisa que está tão longe, né? Por sistemas cyberfísicos, né? Mas vamos contar uma história, né? Então, até o começo desse ano, eu sempre faço essa palestra e até o começo desse ano parecia que, né, sistemas cyberfísicos na indústria não era uma coisa muito factível, né? Talvez levasse anos, né, até que isso se tornasse realidade. Só que em meados de, né, dezembro do ano passado, apareceu o Covid, né? E esse ano a gente tem trabalhado como, né? Todo mundo em home office, tá? Todo mundo trabalhando em casa. Então, agora, né? E não faz, ó, né, dezembro para agora, não faz nem um ano, e falar da gente, né, controlar a indústria dentro de casa, parece que não é uma coisa tão absurda assim. Na verdade, é uma necessidade que apareceu, e essas transformações estão ocorrendo no mundo. E a indústria está, né, tá antenada, está levando em conta todas essas transformações, né? Então, nós precisamos, né, de uma formação que nos prepare para essas mudanças, né? Então, a gente pede que, né, busquem cursos que nos dê essa flexibilidade, né, para se ajustar às mudanças de mercado, tá? E eu acredito que a engenharia de manufatura é um curso que pode ajudar nessa formação, nessa necessidade que a gente tem, né? E como é que é o curso de manufatura? Então, eu vou dar um resumo aqui, tá? É um curso de engenharia, né, oferecido em paralelo, tá, com o curso de engenharia de produção, né? Nós temos disciplinas básicas, né, que são as mesmas da engenharia de produção, e sendo diferenciado nos últimos anos, tá? A gente, né, nos últimos anos, a gente tem, então, ênfase em disciplinas relacionadas com materiais, mecânica, química, elétrica, automação, né, e humanas, tá? Sim, nós temos muitas disciplinas relacionadas com a área de humanas, tá? E isso é importante para a formação do engenheiro, né, visando um aprimoramento da habilidade sociocomportamental, né? Vou dar aqui alguns exemplos, né, do que o aluno vai encontrar no curso, mas é uma coisa bem, bem rápida mesmo. Então, por exemplo, então vou dar três exemplos, um no começo do curso, um no meio e no final. No início do curso, a gente começou com uma disciplina de acolhimento aos alunos, tá? Então, fizemos uma disciplina piloto, tá? Com a ajuda da psicóloga da Unicamp, que tenha uma ligação com a faculdade de educação. Então, a gente fez esse acompanhamento, a gente começou esse ano, foi bastante interessante, porque começou nessa fase de aulas online, então a gente conseguiu ter um acompanhamento bom dos alunos com essa disciplina. No meio do curso, a gente está com um programa de estágio de verão. Então, a gente vai oferecer a oportunidade para que os alunos conheçam o chão de fábrica, né? Bem antes, né, de iniciar o estágio no quarto e no quinto ano, tá? E no final, no trabalho de conclusão de curso, trabalhamos com temas reais, né, da indústria da cidade de Limeira. Os alunos trabalham em grupos e precisam resolver um problema da indústria local. A duração desse trabalho é de 4 meses, né, e até o momento temos excelentes resultados. Esse é um resumo do curso, tá? Então, agora eu vou deixar os alunos comentarem um pouco mais sobre as experiências pessoais de cada um. Deixo meu agradecimento aí à Cristiane, que está, né, puxando essa ótima iniciativa de divulgação do curso. Parabéns, Cris. É muito, muito legal isso daí. E também, né, os alunos do Centro Acadêmico, né, do CAMP, que também foi responsável por chamar e convidar, né, os alunos aqui. E principalmente também, né, os alunos convidados. Então, obrigado, então, pessoal.
Muito bom. Professor, esse trabalho com as indústrias de Limeira é um trabalho de conclusão de curso já ou é um trabalho no meio do curso? Não, é o trabalho de conclusão de curso, no final do curso, isso. Ah, muito bom, muito bom. Bom, o próximo a falar, Pedro, você quer falar ou a gente chama o professor Daniel? Porque eu lembro que você ia falar também sobre engenharia de manufatura, né? Mostrar aquele gráfico do que é. Pode ser, Pedro? Sim, claro, eu mostro aqui. Então, o Pedro vai falar e depois eu chamo o professor Daniel para falar sobre outros aspectos aí do curso, tá? E daí a gente tem o Eric aqui perguntando também sobre a diferença entre o curso de engenharia de produção e engenharia de produção em manufatura como da FCA. Eu acho que ele está entendendo que o curso de engenharia de manufatura é igual o curso de engenharia de produção, ou é junto, né? Eric, na verdade, eu também esqueci de dar um recado aí para vocês no começo, tá, pessoal? Pessoal que está assistindo, essa é a live do curso de engenharia de manufatura, eu falei isso, né? Mas a próxima live vai ser na próxima sexta-feira, no dia 4 de setembro, também às 18 horas, também aqui na fanpage da FCA, sobre o curso de engenharia de produção, ok? Então, são duas graduações diferentes. Uma graduação é desse pessoal que está aqui hoje com a gente, que é do curso de engenharia de manufatura, e a outra graduação é da próxima live, ok? Então, continue também acompanhando a gente aí, porque vai ter uma próxima conversa sobre somente o curso de engenharia de produção, tá bom? Então, vamos lá, Pedro. Bem, então, deixa eu apresentar aqui. A coisa aí, a tela, daí eu já adiciono aqui. Ah, então, pessoal, o Pedro vai mostrar aqui para vocês um gráfico, eu vou adicionar aqui na tela. Ok? Tá legal para ver? Dá para ver aí, né, pessoal? Então, o Pedro vai explicar para vocês aí o que, que isso aqui tem a ver com engenharia de manufatura, ok? Que é o curso sobre o qual a gente está conversando hoje, curso de graduação em engenharia de manufatura na Unicamp. Que nas visitas que a gente faz, nas explicações que a gente faz com o Manufatur para responder essa dúvida para os alunos pré-vestibulandos, é um recurso gráfico aqui que fica bem visível o que é a engenharia de manufatura que a gente usa, é esse diagraminha que mostra que é a intersecção entre as três engenharias. Primeiro aqui é de produção, depois engenharia mecânica e depois aqui embaixo que seria engenharia de manufatura. Então, você tem aqui como se fosse um mix ali de duas engenharias, né, produção e mecânica, com elementos da manufatura. Então, a gente tem toda a mesma base, né, que é física, cálculo, e a gente acaba tendo humanidades, ainda mais na FCA, por conta do NGC, da interdisciplinaridade, que é a base da nossa faculdade, né. Depois da área de produção, a parte de operações, a parte de gerenciamento, qualidade, fundamental no nosso curso, isso a gente vê bastante. Parte da mecânica seria as matérias mais técnicas do nosso curso, que vão da área de materiais, automação, e agora com o tempo vão, por exemplo, no catálogo agora 2018 nosso, que seria o catálogo mais atual do curso, nós temos mais disciplinas aqui dessa área mecânica. E depois da área exclusiva aqui da manufatura, que é de processo de fabricação, máquinas, equipamentos e manuseio. Então, é isso mesmo. Alguma dúvida? Podem mandar nos comentários aí, se tiverem, tá? Pedro, então o professor Daniel vai falar um pouquinho mais sobre o curso e depois você volta para falar sobre a sua experiência pessoal, enfim, aqueles outros pontos do roteiro aí, ver se você quer falar mais alguma coisa, tá bom? Ah, sim, sim, claro. Posso tirar da tela, Cristiane? Pode, por favor. Tá ótimo. Então, professor Daniel, tá aqui com a gente agora. Pode ficar à vontade, professor, falar um pouco mais sobre o curso aí para o pessoal. Tá. O Pedro acabou de mostrar aí para vocês mais ou menos os temas que são abordados dentro da engenharia de manufatura e alguns pontos que fazem diferença com a engenharia de produção e engenharia mecânica, né? Como todo curso de engenharia, a gente sempre começa naquelas disciplinas básicas de matemática, física, química. Depois a gente aborda
disciplinas mais comuns às engenharias, né? E tem a ver com aplicação um pouco mais aprofundada de física, um pouco mais aprofundada de química. E aí, por fim, a gente entra nas disciplinas mais específicas de manufatura. Tá? E aí, essas disciplinas, às vezes, têm temas em comuns com outras engenharias, mas que são aprofundadas aqui no nosso curso. Tá? Diferencial da FCA, um diferencial que eu enxergo, e aí essa turminha vai falar melhor do que eu, é que a FCA é uma faculdade relativamente pequena. Tá? E esse tamanho da FCA favorece muito a aproximação do professor com o aluno. Tá? Às vezes fica naquela imagem assim, do professor, é um senhorzinho de idade, fechado na sala dele, que sai da sala só para ir dar aula, depois volta para a sala. Na FCA isso não acontece. Tá? A maioria dos nossos professores é muito acessível, e isso é até uma dica para os nossos futuros alunos. Tá? Conversem bastante com a gente, não tenham medo, não tenham receio. Mas isso aí, essa turminha aí vai falar melhor. Tá? Muito bom. Muito legal. Então, Pedro, pode ficar à vontade para falar, então, sobre, enfim, a sua experiência, o que mais você quiser falar aí para o pessoal. O pessoal gostou do seu diagrama aí, viu, Pedro? Acho que explicou bem aí. Ele fica bem, bem mais fácil de entender, né? Que a gente fica falando que é manufatura e tal. Ele é bem claro, a gente sempre usa ele e costuma ter bons resultados. Mas falar um pouco mais dele. Pois não. Ah, não, desculpa. Não, eu ia comentar que você. Acho que é esse diagrama que você mostra no Manufatura também, né? Sim, você vai falar agora sobre o Manufatura, o que é, né? Então, pessoal, olha aí, fiquem atentos, porque é uma boa oportunidade para as escolas, hein? Para as escolas de Limeira e região, para chamar o pessoal do Manufatura para fazer uma visita na sua escola para explicar o que é o curso. O Pedro vai falar mais sobre isso aí. Bem, então, como eu já expliquei um pouco, Manufatura é um projeto que nós, alunos da Engenharia de Manufatura, tocamos aí para divulgar mais o curso. E a gente está atuando mais na região ali de Limeira. A gente já promoveu visitas em escolas aqui de Rio Claro. Eu estou agora em Rio Claro, então a gente já veio aqui em Rio Claro, em Limeira, claro, e até na cidade de Piracicaba. Em alguns casos, a gente foi até a escola, conversou com vários alunos, várias turmas, e em alguns casos a gente conseguiu trazer esses alunos até a FCA para conversar com os professores, professor Daniel, professor Jaime, conversaram com eles, a gente mostrou os laboratórios da área de manufatura, mostrou a infraestrutura da faculdade, enfim, a biblioteca, toda a FCA. E enfim, a gente vem colhendo bons frutos. Já tem alunos que foram aprovados em engenharia de manufatura, que passaram pelo Manufatur. Já estamos colhendo aí esses frutos. E como entrar em contato com vocês, Pedro? Isso, eu acho que é mais legal eu colocar aqui. Você coloca no link aí para o pessoal, né? Eu vou mandar aqui nos comentários, ele aparece aqui na tela grandão. Isso. E, Pedro, tem mais alguma coisa que você gostaria de falar sobre a tua experiência pessoal na faculdade, como aluno? Bem, então, a gente estava conversando, né, sobre iniciação científica. Eu estou terminando a minha primeira iniciação científica agora. Eu já vou começar uma outra, que seria a continuação da minha primeira iniciação científica. A gente deu um upgrade nela. Mas, então, para começar, né, o que é uma iniciação científica e também respondendo, né, qual um pouco do que é isso. Obrigado, Bruna. A Bruna também é membro do Manufatur. Obrigado. O pessoal está acompanhando. Isso, e também respondendo um pouco sobre qual a importância da iniciação científica, né? Que ela visa ampliar a formação acadêmica do aluno mediante a participação dele em um projeto de pesquisa. Então, por exemplo, eu, Pedro, entrei na faculdade, gostei de automação, então fui lá e procurei um professor que mexe com isso. No caso, o professor é o Jaime. Então, o aluno vai atrás desse professor, conversa com ele, o professor vê se é possível fazer esse projeto, propõe para o aluno, eles escrevem um relatório inicial do que vai ser esse projeto, ele é submetido,
No caso, o meu é do PIBIC, que é da própria Unicamp, Programa de Bolsa de Iniciação Científica e... de Iniciação Científica. Uhum. E aí, tem até a possibilidade de, se você obter uma classificação boa, você ser laureado com uma bolsa de iniciação, da Iniciação Científica, que, se não me engano, dura 12 meses. Se eu estiver errado, por favor, fala aí, Daniel. Beleza, tá certo. Agora está no valor aí de R$400, então daí eu consegui essa, felizmente eu consegui na minha primeira iniciação científica essa bolsa, agora eu também consegui na segunda, então incentivo muito legal, né? Até se você tiver alguma despesa ao longo do projeto, você pode usar esse dinheiro, é incentivo muito legal da faculdade, da universidade, aliás. É o início da vida de um pesquisador, né? O início da vida de um acadêmico, aprender como se desenvolve pesquisa científica, né? E também ajuda você a se manter na faculdade, a se manter na Unicamp, a se manter em Limeira, né? E isso é uma oportunidade que a Unicamp oferece, né? Que, enfim, que as universidades públicas brasileiras oferecem, né? Através do CNPq, né, gente? Iniciação Científica, ou... É, né? Sim. Então, através do CNPq. Isso, uhum. quem desenvolve, então, essa pesquisa... tem que enviar relatórios, é um processo todo bastante acompanhado pelos professores, né, bem, que demanda bastante estudo, né, produção de relatório, mas é uma boa oportunidade aí para começar a vida de pesquisador, né? Sim, não só de pesquisador, mas como até mesmo profissional que vai para o mercado, é um grande atraente que você... tem ali em relação à concorrência, né? Você ter demonstrado esse interesse por um assunto que seja mais complexo, você demonstrar interesse por estudar algo além. Isso é reconhecido e é um belo diferencial. Assim como as organizações estudantis, enfim, vai do gosto. Lá na faculdade, felizmente, a gente tem bastante dos dois lados, a gente está bem servido lá. E isso é bastante importante para o teu currículo, né? Durante a graduação e depois, né? Para concorrer, enfim, durante a graduação para concorrer a outras bolsas, para concorrer a intercâmbios, né? E também para depois, né? Quando você se forma, né? A gente vai ouvir aí o Felipe falar sobre a experiência dele, né? A importância das experiências na graduação para um profissional formado e já atuando, né? Posso passar para o próximo? O professor Daniel vai responder uma pergunta do Eric. Você tem mais alguma coisa para falar agora, Pedro? Da iniciação científica? Não, no geral. Não, pode responder, tranquilo. Tá, joia, daí a gente volta para você. Se você lembrar de mais alguma coisa, a gente vai voltando, tá, gente? Vamos fazer bem assim, uma conversa bem tranquila. Lembrou de alguma coisa, chama aí, a gente vai conversando, vai abrindo aqui para vocês falarem e também respondendo as perguntas do pessoal, então. Então, tem essa pergunta do Eric, sobre as habilidades diferenciais que o engenheiro de manufatura adquire durante a graduação em relação ao engenheiro de produção. Por favor, professor. Sim. A grande pergunta fica, às vezes, qual que é a diferença do engenheiro de manufatura para o engenheiro de produção, tá? Exato. Eu vou falar um pouquinho do engenheiro de manufatura, vou dar uma pincelada em produção. E, Eric... semana que vem, aparece aqui na sexta-feira para saber mais sobre produção, tá? Imagina o seguinte, todo objeto, todo produto que a gente vai consumir hoje em dia, ele passou por um processo de fabricação, tá? Dificilmente a gente tem alguma coisa que sai pronta da natureza e chega na nossa mesa, chega no nosso dia a dia, tá? O engenheiro de manufatura, ele está muito associado ao processo de transformação que essa matéria-prima vai sofrer até chegar. Então, é fazer coisas diferentes, de jeitos diferentes, inovadores, mais avançados, mais tecnológicos, tá? E o engenheiro de produção, ele vai organizar, planejar, monitorar, controlar todo esse processo da cadeia de desde você extrair a matéria-prima até chegar na sua mesa. O engenheiro de manufatura cuida da transformação, o engenheiro de produção vai controlar, planejar e gerenciar todo esse processo que chega aí. Então, a grande diferença, o grande diferencial do manufatura para produção é isso. Às vezes, a gente está muito mais inserido dentro do processo de fabricação,
E o engenheiro de produção está muito mais encarregado de controlar e organizar todos esses processos. Tá? Acho que é isso aí. Mas aí, semana que vem, tem o Kleber e o Paulo Inácio, que vão falar bastante de produção. Esteja aqui, hein, Eric? É isso aí. Obrigada, professor. Bom, então, a gente vai escutar a Ana, né, agora, sobre a experiência dela no curso. Vamos lá, Ana. Bom, primeiramente, boa noite. Eu vou falar mais como uma recente ingressante no curso, então as pessoas que estão prestando vestibular agora, se identificarem mais também com as minhas experiências anteriores, minhas dúvidas. Enfim, eu sempre tive a ideia de que eu queria seguir um curso de exatas, mas que nem a maioria dos vestibulantes dessa área, a gente fica com muita dúvida de qual engenharia, são muitas e muitas opções. Então, depois de pesquisar muito, eu fiquei na dúvida entre produção e manufatura, no meu terceiro e no meu cursinho. E aí eu escolhi manufatura porque eu gostei muito dessa proposta do curso, que foca mais no início da carreira produtiva, com conhecimentos de materiais, processos, da fabricação avançada, e também uma engenharia de gestão. E a gente tem muita ênfase na inovação. Bom, esse é um curso que permite um grande leque de possibilidades no mercado de trabalho. Acho que quem vai falar mais sobre isso é a Beatriz, a Milena, o Felipe, que estão mais no final do curso. Mas a gente pode tanto atuar como engenheiro de manufatura ou até mesmo na área de gestão empresarial, o que eu achei isso muito legal. Sobre a minha experiência. Minha primeira experiência, quando meu nome apareceu lá na lista, foi... Logo assim, os primeiros minutos, já recebi um monte de solicitação no Face, um monte de mensagem. A recepção da nossa atlética, a AC, foi sensacional. Todo mundo perguntando se eu tinha dúvidas, passando dica de onde comprar colchão, de apartamento, enfim. Eu me senti muito bem recepcionada desde o começo. E foi um fator-chave para eu escolher ir para a FCA, para o Unicamp, porque eu queria simplesmente estar lá no dia seguinte. Então, depois disso, depois da recepção, começou o curso. Presencialmente, eu tive a primeira semana de aula só com as matérias. Mas, mesmo à distância, eu percebi que a FCA tinha muitas oportunidades, tanto de organizações. Eu faço parte da Integra agora, que é a empresa júnior. A gente atua na área de engenharia e gestão. E é algo que já está acrescentando muito para a minha formação. Eu estou aprendendo muita coisa. E é uma coisa que a gente percebe quando entra em uma dessas organizações, que a gente começa a aplicar mesmo o que a gente aprende e que o nosso aprendizado vai muito além do que a gente tem na graduação. Além disso, que nem o Jaime falou, a gente tem um contato muito grande com os professores por ser um campus menor. Então, se a gente tem dúvidas, precisa de ajuda, a gente manda e-mail, o professor responde no dia seguinte, tem muito incentivo para iniciação, é muito legal. Então, isso foi uma coisa que me deixou muito confortável dentro do campus também e do curso. Meus planos para o futuro são continuar explorando tudo que a universidade oferece, a FCA. Agora, eu e alguns alunos da turma de manufatura já estamos começando, planejando um projeto extracurricular com o Jaime, na área de programação, que é muito interessante, a gente está aplicando o que nós aprendemos nesse primeiro semestre. E também no futuro eu quero fazer uma iniciação científica, talvez fazer um intercâmbio pela faculdade. A gente tem realmente muitas oportunidades. E, assim, às vezes alguém que eu converso de fora pergunta, poxa, mas o primeiro ano é muita coisa para fazer já, enfim. Mas a gente vai percebendo que a gente dá conta, consegue conciliar tudo, tem muito apoio dos professores, que nem o Jaime mesmo, nosso projeto, ele falou, fala quando vocês estiverem sobrecarregados, a gente dá um jeito, tem muito apoio. E, assim, eu acho que quando você entra na FCA, você percebe que você quer fazer sempre mais. Tem muita coisa, então você quer abraçar o mundo até no primeiro ano, mas tenho 5 anos para isso e eu estou achando muito legal. Meus planos para o futuro são abraçar o máximo de possibilidades que tem. Muito. Ah, e também vou passar meu nome ali depois nos comentários. Se alguém quiser me chamar, eu estou completamente aberta para conversar, para tirar dúvidas, enfim. Até quem estiver vendo a live depois. Muito legal, muito legal. A gente tem a Beatriz também que está aqui, vai falar para vocês. A Beatriz já é veterana do curso, né? Então ela vai falar aí sobre vários aspectos da experiência dela, mas nós vamos responder aqui com o professor Jaime a pergunta da Camila e do Vitor. Se a Camila pergunta se ela está estudando engenharia, ela pode fazer alguma outra matéria, né, de outro curso,
como, por exemplo, a administração ou ciências do esporte. Vamos lá, professor. E também do Vitor, depois eu passo a pergunta para você. Legal, sim, sim. Pode fazer e deve fazer. A única coisa é que os 5 anos é bem curto, tá? Então, é bom você focar, né, entra na faculdade e, né, o quanto antes você conseguir focar e direcionar, né, as disciplinas que você quer fazer, é melhor. Mas, sim, é possível, entraria isso, essas disciplinas entrariam como eletivas no nosso curso. É, porque a gente tem essa característica na faculdade, né, professor? De uma integração entre diferentes cursos. Isso. É uma faculdade da Unicamp que oferece 6 cursos de graduação, viu, Camila? Em diferentes áreas do conhecimento. Na área da saúde, né? Você já falou em ciências do esporte, tem nutrição também. Aí tem administração pública e as 2 engenharias. Então, tem muita convivência, né, com professores e alunos de outras áreas. E sim, temos como o professor Jaime já mencionou também, o núcleo geral comum, que é um conjunto de disciplinas de caráter humanístico. O Felipe pode falar também, como aluno egresso, a diferença que isso fez na carreira dele. Viu, Felipe? Está nos escutando aí agora? Sim, ele já está aqui na tela. Porque às vezes a pessoa entra na graduação e ela fala, nossa, mas eu estou entrando numa graduação de engenharia e tenho disciplinas da área de humanas, que diferença isso vai fazer no meu currículo? Bom, isso todos eles vão poder falar para vocês aqui, tá bom? Inclusive o Felipe, mas professor Jaime, desculpa, pode... Sim. Aí tem outra pergunta, qual que é a outra pergunta? Sim, a outra pergunta é do Vitor, que ele viu no site que existe um certificado na parte de manufatura e processos, se todas as disciplinas são oferecidas em Limeira. Sim, sim, todas as disciplinas são oferecidas em Limeira. Algumas disciplinas são da pós-graduação, né? Então, precisa esperar elas serem oferecidas, né? Mas são todas aqui em Limeira, sim. Isso, todas aqui na Faculdade de Ciências Aplicadas. Limeira tem 2 campi da Unicamp, tá, pessoal? Para quem não sabe aí, que está nos assistindo... Tem o campus da Faculdade de Tecnologia e o campus da Faculdade de Ciências Aplicadas, né? E existe muito intercâmbio entre os dois campi, né? Principalmente entre os alunos, na parte da vida social, na parte da vida no campus, né? As organizações estudantes também funcionam como uma ponte, né? Né? Da relação da faculdade, da universidade com a cidade, né? E também esses 2 campos se conversam bastante. Professor, o Eric também fez essa próxima pergunta. Como saber se minha área é engenharia de manufatura? Como saber se minha área é engenharia de manufatura ou administração? Eric, tem que assistir as lives aí e pensar bastante aí para saber o que você vai fazer. Mas você pode fazer, como o professor explicou aí, disciplinas, né? Fazer engenharia, fazer alguma disciplina de administração, né? Tem que estudar muito, né, para engenharia, são muitas disciplinas, muito conteúdo, mas achar um tempinho aí para fazer algumas disciplinas em administração, talvez. Isso, é. Porque o curso de engenharia, ela é integral, né, então vai precisar de uma dedicação aí grande, né? Isso. A administração é curso noturno e por essa característica, eu tenho um pessoal que consegue trabalhar durante o dia. Então, o pessoal consegue dividir entre trabalho e estudo à noite. Então, para quem vai para a administração, tem essa possibilidade. Mas engenharia, a gente vai ver aí com a experiência aí da Beatriz, do Felipe, da Milena, que eu acho que daqui a pouco eles estão... A Beatriz até um pouco mais, mas daqui a pouco o pessoal... Até o Felipe também, né, estão com atividades... muito relacionados com a parte administrativa também, né? Humanas, né? Tá bom. Muito legal, obrigada, professor Jaime. Beatriz, pode falar. Oi, gente, obrigada. Como eu falei no começo, eu tô no meu 5º ano, né? Eu entrei em 2016, e eu vim falar um pouco para vocês sobre a minha experiência durante a graduação. Então, eu tô agora para terminar, faltam poucas matérias, tá sendo contagem regressiva, e... Como foi, né? Quando eu entrei, eu conheci as organizações estudantis. Assim como a Ana falou, quando a gente entra, a gente é convidado a entrar emergir nesse mundo. E as organizações estudantis, elas recebem a gente na matrícula, recebem a gente online.
E existem várias organizações estudantis na FCA. Então, tem essa vida dentro do curso de manufatura, dentro da engenharia, e tem essa vida fora da engenharia também, que a gente vive nesse ambiente durante 5 anos ou mais. E perguntaram das matérias. Eu fiz matéria de ciências do esporte durante a graduação, então a gente tem as matérias que são obrigatórias, que são da grade do curso, e a gente tem as matérias que são eletivas. E aí, dentro dessas eletivas, a gente pode fazer matérias de administração, de ciências do esporte, de nutrição. E eu decidi puxar porque eu realmente queria conhecer um pouco mais de como era a aula com eles. Eu fiz uma matéria chamada Esporte Adaptado, que eu vi muito sobre o esporte adaptado às pessoas PCDs com deficiências, e foi muito legal. É um ambiente que eu não imaginava que eu poderia conhecer dentro da graduação, de uma área de exatas, e eu conheci. O curso de administração é um curso da área de humanas, então eu também fiz matéria com eles e trouxe uma outra visão para mim, é um outro tipo de aula, de discussão, uma outra pegada, e isso é muito legal da FCA, que ela aproxima a gente de outros cursos, é realmente interdisciplinar. E aí, falando um pouco mais sobre as organizações, a gente tem as atléticas dos cursos, o pessoal perguntou aí da AAC, é a Atlética da Manufatura e Produção, eles ficam mais envolvidos com a parte de esporte, do curso, do pessoal participar de competições. A gente tem a Integra, que a Ana falou que faz parte, que é uma empresa júnior. A gente também tem as organizações que são voltadas para o social, então a gente tem o Trote da Cidadania, a gente tem o Engenheiro Sem Fronteiras, a Enactus. E durante a minha graduação, eu fiz parte da Enactus e realmente me aproximou da comunidade de Limeira. Porque eu não sou de Limeira, eu sou de São Carlos, eu mudei para Limeira para estudar. E quando a gente muda de cidade para estudar, a gente não conhece a cidade, a gente não conhece a população, a comunidade em volta da faculdade. E as organizações estudantis, elas têm esse papel de aproximar a população de Limeira da universidade, da faculdade, e a faculdade da população, da comunidade. E isso foi muito legal. Eu adorei ter feito parte, eu acredito que eu me desenvolvi muito. Na graduação, a gente estuda muito, faz projetos em grupos, desenvolve muito, mas o fora da sala de aula, que é ter essa participação, é muito importante também. Tive experiências incríveis, e não só eu, acredito que todo mundo acaba um pouco participando de organizações estudantis. Isso tem muita diferença para a gente no nosso desenvolvimento e no nosso currículo. Eu fiz também uma iniciação científica. O Pedro falou que ele está fazendo, está iniciando outra. Isso é muito importante porque realmente a gente está numa universidade que faz pesquisa. E durante a graduação a gente ter um gostinho do que é fazer pesquisa, do que é pesquisar, é muito importante. E a iniciação científica, ela permite que a gente tenha esse gostinho do que é testar, do que é pôr a mão na massa, fazer, ler, se basear em artigos, se basear em outros autores. Então, a gente tem todas essas possibilidades, e isso é muito legal. E o curso de manufatura, como o Pedro tinha mostrado, o diagrama, ele envolve um curso mais mecânico, materiais, produção, e eu fiz uma iniciação científica na área de materiais. Então, a gente pode direcionar o que a gente gosta mais dentro do curso e pesquisar mais sobre isso, se informar mais, realmente se profissionalizar mais no sentido que você mais gostou. Então, se você gostou mais de mecânica, de automação, você pode procurar fazer uma iniciação científica na área. E isso é muito bom, porque os professores são muito abertos. E a gente tem professores que estudam tudo que vocês imaginarem, a gente tem. E tem até gente do meu ano que foi fazer iniciação científica na Unicamp em Campinas, com outros cursos, se envolvendo com curso de música. Então, tem toda essa interface que hoje a Unicamp, ela permite que a gente faça matérias de outros cursos, em outros campos, que a gente realmente se forme de uma forma interdisciplinar. Então, acho que fica um pouco disso. Hoje eu estou no 5º ano e eu estou estagiando. Eu estou estagiando na Ambev, na parte de logística, de planejamento logístico. Não é tanto na área de manufatura, mas é algo legal de eu falar que antes da gente ser engenheiro de manufatura, a gente é engenheiro. E o mercado de trabalho, ele gosta muito de engenheiro. Eles gostam de pessoas que pensem engenhosamente. E a gente, durante a formação no curso de engenharia de manufatura, a gente é treinado para pensar engenhosamente, para resolver problemas, para trabalhar em equipe. E é isso que o mercado gosta.
Então, é muito importante que vocês tenham isso em mente ao escolher um curso. Pensar com o que eu vou trabalhar, com o que eu vou estar mexendo no futuro. E eu acho que é isso, assim, que eu pensei em falar para vocês mais sobre. É, eu não estou trabalhando com manufatura, hoje eu trabalho mais com programação, inteligência artificial, algo mais voltado para uma comunicação logística. Então, realmente é aberto assim para você procurar o que você gosta de fazer dentro do curso, durante o curso, depois do curso. E eu acho que é isso, gente, que eu tinha trazido para me preparar. Se a Milena quiser me complementar, que é do meu ano também. Posso puxar três ganchos antes da Milena? Pode, Daniel. Tá. Primeiro gancho. Iniciação científica. A Beatriz comentou aí que os professores pesquisam temas variados. Aproveita essa proximidade da FCA, conversa com o professor, não fica só com o tema da sala de aula, tá? Por exemplo, trabalho com usinagem, vem conversar comigo sobre fabricação por usinagem de peças aeroespaciais, por exemplo. Conversa com os outros professores. Segundo gancho, o mercado gosta de engenharia, tá? A Beatriz falou, faz muito sentido. O mercado gosta de profissionais que superem desafios, e um engenheiro vai muito disso, tá? E o terceiro leque, e o terceiro gancho, né, o terceiro ponto, é que, olha que legal, na engenharia de manufatura, a gente não fica só restrito à manufatura, a Beatriz está trabalhando com inteligência artificial. Olha que gancho legal, tá? Então, a FCA tem muito a oferecer, tá? E os alunos, os nossos futuros alunos, futuros engenheiros, aproveitem-se disso, tá? E aí a Milena vai falar alguma coisa sobre o perfil do egresso, alguém que já está ingressando no mercado de trabalho, e depois o Felipe também vai falar um pouquinho do que a vida aguarda depois da graduação. Deixa eu completar aqui, só que eu esqueci de comentar um negócio, que é muito importante, a gente fala de participar de organizações estudantis, e aí isso faz bem para o currículo. Mas não é nem só ter isso no currículo. Durante entrevistas, dinâmicas, que de estágio, quando a gente está entrando no mercado de trabalho, que essa é a porta do mercado de trabalho, eles perguntam muito, tipo, para vocês colocar uma experiência em que você foi desafiado, e aí você acaba utilizando essas experiências que você trouxe das organizações estudantis. E esse acaba sendo seu diferencial. O intercâmbio, uma organização estudantil, um trabalho social com a comunidade, uma iniciação científica. Então, além de você ser um engenheiro de manufatura, você tem toda esse background que você vai trazendo ao longo do curso. E isso faz um diferencial enorme na hora de procurar um estágio, procurar um emprego. Só isso que eu tinha esquecido, Me complementa aí. Não, é isso mesmo, show de bola. Eu falo muito pela minha experiência também, né, durante a graduação. Eu participei do BAJA, e uma das coisas que eu achava super bacana é ter a oportunidade de colocar em prática tudo que a gente vê na teoria, né? Tanto em projetos técnicos, como também gerencial. Eu ingressei em 2018 como membro de freios, em 2019 assumi liderança de freios e powertrain. Então, aí a gente tem um mix de características, né, desenvolvendo todas as skills. E contando um pouco agora sobre a minha experiência no mercado de trabalho, assim como eu falei anteriormente, sou estagiária na Whirlpool, ingressei nesse ano de 2020, em janeiro, e lá eu estou na área de engenharia industrial, o que faz parte da minha rotina. Seria todo o pacote de monitoramento, tratamento de dados, de todos os equipamentos, tudo da manufatura. E além disso, conforme a gente coleta esses dados, trata, analisa em forma de Pareto, foca nos pontos essenciais e críticos da produção para desenvolver projeto. Eu também estou na interface de projeto, então, para a gente fazer um projeto técnico excelente, a gente tem que conhecer todo o processo de conversão de produto, o que cada ação que você faz na linha pode ter um impacto no seu produto final, lá na casa do consumidor, né? A gente tem muito cuidado com relação a isso. Então, a gente tem que ter uma visão sistêmica do que está sendo feito, desde quando chega a matéria-prima, na fabricação, vem para as linhas de montagem, todo o processo de montagem do produto até chegar na casa do consumidor. Então, uma das coisas que eu acho muito bacana de dizer é que a manufatura, ela é o coração da empresa.
Muita gente pergunta, né? Ai, mas onde que o engenheiro de manufatura vai trabalhar? Todo lugar que tem conversão de produto tem lugar para engenheiro de manufatura. E também entra naquela, né? Você se forma engenheiro, então permite muitas possibilidades, né? Mas focando no curso em si, pensando muito nisso, na conversão do produto realmente, né? E é uma parte importantíssima, porque assim como eu falei, né? Sendo o coração da empresa, é lá que estão as oportunidades de melhoria de custo, de desenvolvimento de projeto, tanto quanto em equipamentos, né, como também em MEN. A gente fala muito lá na Whirlpool em NVA. NVA é todo aquele tempo que você não está agregando valor no produto, mas que está contando no seu tempo de produção. Então, mover projetos com relação à redução de NVA, né, deixar as coisas mais práticas para a operação, mais um espaço mais curto. E também maquinário, né, para a gente ver, lá temos as prensas, as injetoras, perfiladoras, que a gente pode melhorar na performance dos equipamentos, diminuir tempo de ciclo. Eu me considero privilegiada pela área que eu estou, porque é uma área que eu tenho a visão geral da engenharia, da manufatura, né, isso é muito bom, porque se você está, eu estou na fabricação, eu estou na montagem, você tem uma visão focada. Mas nessa área de monitoramento industrial e também tendo a possibilidade de fazer projetos, tudo se torna mais lógico, né? As pecinhas do quebra-cabeça vão se encaixando. Muito bom. Fizeram uma pergunta para mim, quanto que contribuiu a minha participação nessas organizações estudantis na minha contratação, e foi muito. Eu participei de vários processos seletivos de estágio. O estágio que a gente faz, o regular, ele está previsto, né, para o nosso quinto ano, então você pode estender isso ou pode adiantar também, começar antes, depois que você tem uma certa porcentagem do curso concluída. E quando eu estava em etapas de dinâmica, entrevista, eles perguntavam muito sobre as minhas experiências. E por mais que eu nunca tivesse trabalhado, nunca tivesse tido experiências profissionais, eu tinha as experiências das organizações. E foi isso que eu acabei usando para falar sobre mim, para me vender um pouco, para essa empresa gostar, querer me contratar. Então, acredito que foi muito bom. Sim, se eu não tivesse participado da iniciação científica, da organização estudantil, eu não sei o que eu falaria na hora do processo seletivo. Eu ia falar só sobre as experiências das matérias do curso. Então, acho que agrega mesmo, e muito. Só queria complementar aqui. É o que a gente chama, às vezes, de currículo oculto, né? Que, na verdade, é bem óbvio na FCA o quanto que essas organizações estudantis e a interação entre vocês, né? E complementação mesmo, traz de benefício, né? Para a graduação de vocês, para a própria formação, né? O currículo mais óbvio do curso de engenharia é até parecido, né? Entre os vários cursos de engenharia. E daí a gente tem esse currículo complementar, adicional, que acontece através da atuação dos próprios alunos, das organizações estudantis, que também tem consultoria aí, né, uma ajuda também, às vezes, dos professores, mas que são iniciativas dos alunos de graduação da faculdade, né, o que é muito interessante. E agora acho que o professor Jaime vai falar um pouco sobre os estágios, né, responder a pergunta do André ali, qual a relação do curso com estágio, a partir de quando é possível estagiar. Pode ficar à vontade. Tá. O estágio, ele precisa ter, se não me engano, acho que 45% do curso feito para você começar a fazer estágio. Então, a partir desse, uma vez que você completou essa porcentagem do curso, você pode fazer estágio. Tá? Eu tinha comentado, né, a gente tem feito estágio de verão para alunos do terceiro ano, né? Então, bem cedo a gente quer que o pessoal conheça o chão de fábrica e comece a tomar gosto por isso, né? Mas o estágio não é fácil, não, é uma batalha, né? Eu acho que todo mundo que está aqui, né? A Milena, a Beatriz, o Felipe, daqui a pouco a Ana, né? O Pedro, daqui a pouco também. Não é fácil conseguir estágio num lugar bom. Porque vocês, né? Todo mundo que está aqui pegou estágio em lugar bom, né? Ambev, quem não conhece a Ambev, né? A Milena, a Whirlpool, Brastemp, quem não conhece a Brastemp? O Felipe, o primeiro estágio foi no Ibovespa, né? Na Bolsa de Valores. Enfim,
Pegar estágio em lugar bom é difícil, mas o pessoal consegue, estão os exemplos aqui, né? Então, eu acho que é uma coisa que não vem fácil, mas todo mundo batalhou e consegue, viu? Eu acho que quem que perguntou o nome da... como é que é o nome da pessoa que estava perguntando? Eu não consigo ver aqui. Eu acho que é alguém que perguntou, né? De novo, então, estágio não é fácil. É o André, professor, desculpa, André? É o André que perguntou. André Freire Bizu, está na tela isso, aí a pergunta dele. Então, de novo, não é uma coisa fácil, mas aqui todo mundo conseguiu estágio em excelentes empresas. Então, consegue, e enquanto o pessoal não consegue estágio em lugar bom, eles ficam batalhando até, né? Então, uma fase muito interessante aí na formação, né, dos alunos. E só uma outra coisa, a parte sociocomportamental é muito importante na fase de entrevista. Então, por isso essa experiência em organizações é muito importante, mas nas entregas que a gente tem que fazer durante o estágio, você tem que fazer, né, entregar um monte de tarefas, né? Isso daí, a formação sólida é o que faz a diferença, né? Então, se você... você batalhou nas disciplinas, você ficou de madrugada eventualmente, então você faz entregas assim excepcionais, né? Então isso é um treinamento que vai aparecer, né? É o que dá uma boa avaliação, né, dos nossos alunos aí quando trabalham, né, como colaboradores de empresas, enfim. Acho que era isso. Aí vamos... Eu lembrei também, professor, de um aluno, a gente deve ter mais, mas eu lembro de um aluno, Eric Poloni, que fez engenharia de manufatura, atualmente, enfim, ele trabalhou, fez, acho que doutorado de sanduíche na França, né, e trabalhou na NASA, enfim, e agora tá na França, e a gente tem essas oportunidades, inclusive, né, além disso, essas oportunidades também na graduação de engenharia de manufatura. Legal. Tá bom. Professor Daniel, quer complementar alguma coisa? Ou a gente já passa para o Felipe? Deixa eu só complementar a ideia do estágio aí, fechando o que o André comentou. Uhum. O Jaime, mérito muito do Jaime, do Kleber, do Paulo Inácio, são os coordenadores de produção de manufatura, estão tentando fechar um convênio com as empresas de Limeira para ofertar esses estágios para os nossos alunos do terceiro ano, tá? Então, normalmente, no terceiro ano já começam a surgir algumas vagas de estágio para o aluno do terceiro ano e se ambientando no chão de fábrica. E aí, lá para o quinto ano, aí as oportunidades de estágio acabam aparecendo um leque muito grande. Vai desde banco, né, o Felipe mesmo trabalhou na Ibovespa, a Milena está na Whirlpool, que é mais chão de fábrica, a Beatriz, não sei se está atendendo uma área acadêmica, tá? Então, tudo isso aí vai surgindo para os nossos alunos, e é claro que aí o que o Jaime comentou, né? Quanto mais desafiado você é na graduação, mais você vai ganhando corpo e jogo de cintura para ultrapassar essa etapa, que é uma dinâmica de emprego, uma dinâmica de estágio, por exemplo. Tá? É muito bacana. E também esses desafios te deixam muito preparado para o mercado de trabalho, então isso é muito interessante, assim, sabe? Então, esse desafio que a gente enfrenta durante a faculdade e tudo, te deixa a gente muito parrudo, né, vamos dizer assim, né, bem forte para a pressão que acontece dentro do mercado, tudo, né, tanto na pesquisa quanto no mercado de trabalho, né, isso é muito interessante. Uhum. Isso é isso. Não, Felipe, é você mesmo que vai falar agora, tá bom, né? Tá bom, sobre a tua experiência. Sim. Aí o Eric também está bem engajado aqui, ele quer saber um pouco mais sobre os estágios também, se os estágios bons, como vocês fazem para se locomover até os estágios, eu sei que tem carona, o pessoal se arranja, pergunta no grupo quem vai, quem não vai, né? A gente tem, enfim, várias possibilidades aí, queria que vocês conhecessem essa pergunta dele. Os estágios bons aonde ficam, como vocês se viraram para chegar até o estágio, enfim, e como está sendo na pandemia. E o professor Maiali também falou, para a gente lembrar de falar sobre internacionalização, né? O aluno pode passar um tempo em outra universidade fora do país. Eu estava comentando aqui, professor Maiali, do Eric Poloni, né, que está na França hoje, e já, porque ele fez parte dos estudos dele lá, e enfim, ficou já trabalhando, vivendo lá. Mas vamos lá, Felipe, fica bom? Fica à vontade.
Respondendo um pouco a pergunta sobre como funciona a locomoção, né? Eu escolhi terminar todas as matérias antes e deixar um ano somente pro estágio. Então, durante a minha graduação, né? Eu terminei todas as minhas matérias e comecei logo em seguida. Aí fiquei logo um ano, dois anos, na verdade. Eu escolhi fazer dois anos de estágio, um seguido do outro. Então, isso acredito que foi uma escolha muito boa, porque eu não precisava estar voltando para a faculdade para estar realizando algumas matérias que eu deixei. Então, isso para mim foi muito bom. Assim, contribuiu muito para a minha produtividade, para o meu desempenho no trabalho. Provavelmente na pandemia não consegue falar um pouco melhor. Ah, sim, é só nesse ponto dos lugares, né? A região que a Unicamp está localizada, a região de Limeira, Campinas, é uma região muito rica em indústrias. Então, digo como exemplo a mim mesma, né? A Whirlpool tem sede em Rio Claro, que é super perto de Limeira. E não só essas, né? A gente vê muitas sedes de grandes empresas, algumas filiais aqui na região, então acho que isso não seria um problema. E como já foi falado, né? Existem vários esquemas de caronas e tudo mais. Aí agora da pandemia, o Felipe estava pegando o gancho ali, né? Vou também contar minha experiência, como que está funcionando. Eu estou indo para a fábrica todos os dias, né? Porque assim como quem trabalha na manufatura não tem muita escolha, tem que estar lá, né? Mas seguindo todos os protocolos, máscara o dia todo, higienização, aferição de temperatura na entrada, sentando em lugares espaçados, inclusive uma das grandes contribuições da pandemia, nós estamos localizados em times cross-check, ou seja, na minha mesa tem eu que sento, depois do outro lado tem um outro time, então a gente está com uma dinâmica de times diferentes na mesma sala. Isso é uma proposta bem interessante, porque o trabalho fica bastante dinâmico e para certas decisões até mesmo ágeis, né? Porque você precisa procurar outro time, mas ele está ali do seu lado, por exemplo, né? Então facilita. Aí se o Felipe quiser continuar esse gancho da pandemia. Sim, o Felipe vai falar, inclusive, sobre toda a experiência dele, né? Como aluno egresso. Pode continuar, sim, Felipe, sim, não, por com favor. Certeza. E durante a minha faculdade também, né, eu parte de, assim como a Milena, como a Beatriz, eu também fiz parte de organizações estudantil, fiz parte durante dois anos da Integra, né, da consultoria, e apesar de fazer curso de manufatura, curso de engenharia, que é de exatas, eu acabei indo para a área de recursos humanos. O que foi muito bom para mim, porque eu acabei ganhando experiências muito complementares com o curso de engenharia. E acabou que quando eu participei dessas organizações estudantis, que foi uma pergunta que surgiu, né, isso foi muito importante para quando eu ingressei também para fazer meu estágio. Porque no meu estágio, uma das coisas que chamou a atenção foi justamente essa experiência que eu tive na Integra, na área de recursos humanos. E justamente na B3, né, atual a Brasil Bolsa Balcão, a antiga BMF Bovespa, eles justamente acharam isso como um atrativo, ter tido a experiência da empresa Júnior com uma ferramenta que bem inovadora que está sendo utilizado hoje em dia no mercado de trabalho, que a Ninebox, que é uma ferramenta que, de recursos humanos que é utilizado. Então, eles acharam isso como um atrativo e eu, na hora de falar, né, das minhas experiências, eu justamente falei sobre isso. E acredito que... Não, com certeza, isso foi uma das coisas que chamaram a atenção deles, assim, sabe? E durante esse um ano que eu fiquei fazendo estágio em recursos humanos, foi uma escolha minha e aí eu mudei para o estado de São Paulo, né? Mudei para a cidade, né, de São Paulo e logo em seguida, sempre tive o sonho também muito grande de estudar no exterior, essa parte que o Mayali, né, falou da internacionalização, e foi uma oportunidade que eu busquei, corri atrás, na faculdade mesmo, na Unicamp, tem diversas oportunidades de bolsas de estudo do Santander, que são oferecidos para estudar na Espanha, Portugal, em diversos países, assim, a internacionalização da universidade, ela é muito rica. Eu convivi muito com pessoas hispânicos, né, da Colômbia, México, que foram lá para a UFCA para fazer algumas matérias, então isso para mim
é muito rico esse contato com o público lá de fora. E por eu ter tido esse sonho também, eu busquei muito oportunidades. Então, você constrói essas oportunidades dentro da faculdade, quando você busca coisas diferentes para ser feitas. Então, eu encontrei a IAEST, que foi uma maneira de eu estar estagiando no exterior, fazendo um estágio em uma empresa, ou até mesmo você pode até fazer pesquisa no exterior. E nesse programa do IAEST, eu fui contemplado e eu fiquei um ano e meio na Polônia, trabalhando como engenheiro civil. Então, para mim, isso, além de ter trabalhado com recursos humanos, eu fui para a Polônia trabalhar com engenheiro civil pela base que a Unicamp, que é a FCA, né, o curso de engenharia de manufatura, deu para mim de programação, de trabalhar com softwares diferentes. Então, isso foi muito complementar. Então, eu fui lá, trabalhei durante esse um ano construindo ou fazendo simulações de prédios, construindo. Então, isso para mim foi muito, muito rico. E neste momento agora, como egresso, né, depois de 2 anos de formado, me formei em 2018, finalzinho de 2018, e eu entrei nesse processo de conseguir um mestrado no exterior. E eu fui contemplado com um mestrado em Portugal, na área de Business Analytics, de análise de negócios, né? Análise de negócios num contexto geral, mais focado para tecnologia, justamente igual a Beatriz também estava falando de tecnologia, de inteligência artificial. Eu busquei fazer algo complementar com o meu curso e lá eu vou estar agora, no ano que vem, né? Nesse ano, para o ano que vem, vou estar estudando inteligência artificial, vou estar focando mais no mestrado profissional, focando no mercado de trabalho eu quero muito construir a minha carreira fora do Brasil, em outros países, e isso é muito possível, assim, sabe? Com a Unicamp, isso ajuda muito, né? O curso de engenharia de manufatura sendo muito complementar e muito rico também, assim, de modo geral, assim, sabe? Então, eu aprendi muito fazendo parte do curso de engenharia de manufatura e acredito que todos aqui é a mesma coisa, assim, sabe? Do que a gente fez, né? De todas as nossas experiências que nossa carreira traçada, né? Durante toda a nossa graduação. E uma coisa também que foi muito legal que a gente conseguiu fazer dentro da FCA foi a fundação do centro acadêmico, né, que a Júlia teve aqui no começo para dar uma breve história. E justamente eu e o Eric, que a gente estava comentando aqui, ele é um egresso e hoje ele está fazendo o doutorado, né, ele está terminando o doutorado dele na Suíça. E ele é uma pessoa sensacional, assim, sabe? Se vocês quiserem contato deles, para estar conversando com ele também, trocando ideia. Eu e ele, e uma equipe bem grande, fomos os fundadores do CAMP, do Centro Acadêmico de Manufatura e Produção. E isso, para a gente, foi algo muito rico, ainda está funcionando o CAMP dentro da FCA, vendo como está funcionando, como está internamente dentro da faculdade, apesar de ser pouco tempo que eu saí, né, 2 anos, mas estar tendo esse contato de novamente com a FCA é muito rico para mim, assim, sabe? Vendo essas pessoas se desenvolverem, fazendo estágios, tudo, as pessoas que estão no começo também da faculdade, então isso é muito enriquecedor para mim, com certeza, assim, ter feito a faculdade na FCA, engenharia de manufatura, para mim foi muito, muito bom. Mas é isso. Gente, tem essa pergunta do Guilherme aqui. Em qual período vocês acham que seria melhor para procurar um estágio? No meio, no final, algumas outras sugestões? E daí eu acho que todo mundo já falou um pouco, né? Mas vocês podem dizer aí sobre o que mais vocês estão aí na cabeça, o que vocês têm aí na cabeça que querem falar um pouco mais, que a gente tem um pouco mais de tempo, a gente está com 1h10 já de duração. A Milena disse que quer responder sobre os estágios, então eu vou adicionar ela aqui, vou deixar vou tirar a Beatriz aqui um pouquinho, adicionar a Milena para falar. E aí, gente, vão pensando aí o que mais vocês querem fazer para as mensagens finais aí, tá bom? Legal, essa pergunta do Guilherme é muito interessante, porque era uma dúvida minha. E então eu cheguei na conclusão que é o seguinte: até o quarto ano de faculdade, as matérias que a gente cursa, elas demandam muito do nosso tempo. Então, se fosse para fazer uma recomendação, eu iria dizer para você procurar um estágio de verão durante esse período até o quarto ano
E sim, no quinto, que é o recomendado para organizar o para realizar a disciplina de estágio, ingressar e efetivamente no estágio, né? Que você vai ter mais horas disponíveis, a sua segurança para realizar os projetos e das informações que você vai ter uma bagagem bem mais profunda, né? Então, você vai executar com maior êxito durante o quinto ano. Mas é importante ter essas experiências durante estágios de verão, né? Aqueles 3 meses que a gente tem, entre dezembro e fevereiro. Aproveite para já pôr em prática suas habilidades profissionais. Uhum. Beleza, obrigada, Milena. Aí a Beatriz também vai falar sobre estágios. E o Pedro quer comentar alguma coisa sobre a área de sobre engenharia de manufatura como uma engenharia abrangente, né? É isso, Pedro. E também a Júlia depois vai voltar e vai falar sobre a possibilidade também de estudar mandarim dentro da Unicamp, dentro da faculdade lá, tá bom? E Ana, se você quiser falar alguma coisa, também me chama lá no chat e a gente vai te colocando aqui. Peraí, deixa eu lembrar aqui agora. Então a Beatriz, né? Beatriz vai falar. Eu falei um pouco já sobre o estágio, mas o que eu acho que é importante a gente ressaltar é que o estágio é o nosso primeiro contato com o profissional, né? Então, antes disso, a gente é estudante, a gente é aluno, e até como estagiário, a gente ainda é estudante, a gente ainda é aluno, então a gente está num período de aprendizagem. O estágio, ele é feito, na maioria das empresas, ele te prepara para se tornar um profissional. Então, a gente recebe responsabilidades, ao mesmo tempo que a gente tem um gestor, a gente tem uma pessoa olhando pela gente. Se a gente fizer algum erro, a gente vai ter aquela pessoa ali para auxiliar a gente. Então, o estágio é uma época muito importante e toda a graduação ela vai te preparar para isso. Então, durante, por exemplo, a minha graduação, a gente teve contato com projetos, a gente teve contato com programação. E aí, hoje, no estágio, eu uso toda essa bagagem que eu trouxe da graduação para fazer os meus entregáveis, para fazer as entregas ali das minhas tarefas, das minhas atividades. Então, o legal do estágio é isso. Ele é a preparação para você formar, para você procurar uma efetivação e realmente se tornar um profissional. Porque antes de você ter essa experiência de estágio, você realmente... Poucos alunos, né, têm uma experiência mais trabalhando, mais séria profissionalmente, né? Antes disso, a gente tem realmente experiências informais. Então, acho que era mais isso que eu ia comentar. E eu também tive a oportunidade de fazer o mandarim pelo Instituto Confúcio da Unicamp. Durante um ano, foi muito bom. Quando a Júlia for comentar aí, eu falo um pouco mais. Mas eu acredito que é isso. Legal. Gente, parece que o professor Jaime vai comentar sobre a distribuição das disciplinas, né? O professor quer fazer esse comentário? Isso. Na verdade, o catálogo, ele prevê que a gente vai aumentando a carga de disciplinas até o terceiro ano, e depois no quarto e no quinto a gente diminui a carga de disciplinas para o pessoal conseguir fazer o estágio, né? Então, aí eles conseguiriam fazer estágio um pouco mais longe. E uma coisa que eu queria comentar aonde for o estágio, o pessoal consegue ir. O pessoal não mede esforços para pegar a estrada e fazer estágio no lugar que você quer fazer. Né? O Felipe foi morar em São Paulo, né? Eu não sei como é que a Beatriz, como é que ela se locomove, mas o pessoal dá um jeito, tá? Vai ter alguém que vai dar carona, você Sim. vai achar a casa de alguém, você dá um jeito. Sendo uma oportunidade boa, pode ter certeza que você vai se ajustar e você vai estar lá. E a empresa também, o Jaime, dá um auxílio normalmente. Eu pego o fretado da empresa, por exemplo. Isso, Então é bem legal. Isso é bem legal, isso aí. E algo que a gente tem que lembrar também é da possibilidade... dos alunos saírem da graduação em engenharia de produção e manufatura e já entrarem também no mestrado, né? Que a gente tem o programa de pós-graduação em engenharia de produção e manufatura na faculdade, né? Então Sim. a gente já tem lá disponível o mestrado, né, professores? Isso. Então é uma oportunidade também, né, do pessoal que quiser seguir a carreira acadêmica, né, fazer um mestrado e doutorado, sim. Uhum. E os laboratórios que a gente tem, gente? A gente tem vários laboratórios também, né?
em engenharia. Vocês querem comentar um pouco sobre isso também? Dos laboratórios e as áreas de pesquisa dos professores, enfim. Isso. É, a gente tem, né, os laboratórios, né, de engenharia, o FabLab. A gente tem usado bastante o FabLab, né, para as disciplinas que estão mexendo com a parte de prototipagem e eletrônica, né? Está um pouquinho baixo, professor, seu áudio. Principalmente para a parte de prototipagem e eletrônica. Então, a gente tem feito bastante projetos aí de eletrônica com Arduino, por exemplo, e aí a gente tem usado o FabLab para fazer esses projetinhos aí. É, a gente está conseguindo comprar, né, mais equipamentos também, né? Daniel, quer comentar um pouquinho também sobre esses? Sim. A gente tem lá um laboratório que chama Laboratório de Manufatura. Tá? Lá a gente tem os equipamentos de fabricação um pouco mais pesados, serra de fita, fresadoras, furadeiras. Logo, logo está chegando um centro de usinagem que vai expandir ainda mais a possibilidade dos alunos colocarem a mão na massa, transformar trabalhos, projetos, as disciplinas em objetos mais físicos, tá? Tem um laboratório de física, o Mayali, que está assistindo aí a nossa live. Vocês vão ter laboratório de física com o Mayali, com o Degani, com a Ana Luísa também, tá? Química, polímeros, materiais, tá? A estrutura da FCA, ela está em crescimento ainda, tá? Então, tudo que a gente está falando aqui, a tendência é que nos próximos anos aumente cada vez mais, né? Pode ver, o Felipe, às vezes, teve pouco contato com o laboratório, a Beatriz e a Milena também, aí o Pedro já vai aumentando, a Ana já vai pegar a FCA se estruturando cada vez mais, e a tendência de engenharia, a tendência de tecnologia é essa, que a gente não pode ficar parado no tempo, então a gente tem que estar sempre em evolução de equipamentos, de laboratório, de estrutura, de pessoal, tá? Então, a gente está sempre crescendo. E aí os laboratórios. E uma coisa também muito interessante, só para complementar, uma coisa muito interessante também que aconteceu com o Eric, justamente, né, que é a pessoa que está lá fora, ele teve experiência com o laboratório da FCA primeiro, né, que ele começou com a pesquisa dentro da FCA, trabalhando com Weasley, com materiais, e ele acabou indo lá para fora também por trabalhando com isso, né, trabalhando com materiais, análises, por isso que ele acabou chegando a trabalhar com a NASA também, então, e essas experiências dentro da FCA foram muito complementares com o que ele está no doutorado dele hoje em dia, né, então acho que isso é muito válido, que essas experiências em laboratórios, elas podem contribuir muito para a sua internacionalização, se você quer morar lá fora, quer viajar, quer, essas experiências são muito ricas também. A gente apareceu mais uma pergunta aqui, que os professores podem ajudar, do Guilherme. Como funciona a transferência para a engenharia de manufatura? Normalmente, abrem vagas por períodos da faculdade? Não sei se a gente consegue responder imediatamente essa. Ou se a gente precisaria de uma ajuda aí da... Professor Daniel, seu microfone está desligado. Precisa ligar. Normalmente, a transferência ela vem por remanejamento de vagas, né? Isso aí é bom... Acho que é o André Yamamoto? Não sei, eu perdi o nome. Vai acompanhando o site da FCA, o site da Unicamp, que essas vagas, Guilherme Yamamoto, desculpa. Normalmente essas vagas vão aparecendo, tá? Tem todo um regulamento para ser cumprido, mas existe sim essa possibilidade. Não é tão simples, mas corre lá de tarde de informações e vem estudar com a gente. Legal. Muito bom, gente. E aí eu vou passar para... Vou colocar a Júlia aqui na tela. Temos mais uma pergunta da Ana. Vão pensando no que mais aí vocês querem falar, tá, Beatriz? Ah, o Pedro. O Pedro ia falar também sobre... Você quer falar, Pedro, sobre engenharia de manufatura um pouquinho mais? Sobre manufatura como uma área abrangente, né? Isso. Agora falando diretamente aí com pré-vestibulandos que estão em dúvida, teve acho que o Eric Tengan, que ele está participando bastante aqui da live, ele estava falando de prestar medicina, hora de prestar mais mecatrônica ali. Eu também passei já por isso, foi bem complicado ali o processo para eu escolher o meu curso. Mas uma conversa que eu tive, eu queria, a princípio, fazer engenharia de materiais, manufatura não era a minha primeira opção. Mas eu tive uma conversa com um engenheiro de materiais, que é colega de trabalho do meu pai,
antes de prestar o vestibular, e ele chegou a comentar que toda engenharia tem esse caráter de formar um profissional polivalente. Ou seja, é uma pessoa, um cara que vai ter ali um perfil meio que de célula-tronco. Você joga o cara no lugar, ele vai estar preparado para solucionar o problema. Que nem o Daniel estava falando, o engenheiro, ele tem essa, como posso dizer, esse dever de solucionar problemas, enfim. Só que ele disse que, por exemplo, ele se formou em engenharia de materiais, só que ele atuava na área de manufatura. Então, ele teve que, depois da graduação dele, ele chegou a fazer um MBA na Poli USP, em São Paulo, para ele conseguir essa base de formação técnica que a manufatura oferece. Então, a engenharia de manufatura tem ainda mais esse caráter polivalente, de formar um engenheiro ali que tem esse perfil célula-tronco. O Felipe mesmo estava falando que ele estava indo para a área de RH, depois ele vai fazer uma pós ali que vai mexer com ciência dos dados. Você tem essa possibilidade de pular ali de galho em galho, a manufatura te permite isso. Isso é muito interessante porque quando você entra na engenharia, você ainda não sabe exatamente a área que te interessa. Você tem que ser imerso primeiro naquele ambiente, você tem que conhecer tudo aquilo. Eu, quando entrei, eu não tinha um contato tão grande com programação, robótica, automação industrial, e hoje em dia é um negócio que eu me interessei, e eu vou fazer minha segunda iniciação científica nessa área. Então, se eu tivesse ido fazer, por exemplo, engenharia de materiais, eu nunca provavelmente saberia disso. Então, é um ponto muito interessante você pensar nisso, que a engenharia de manufatura, ela une tanto a parte técnica da mecânica, quanto a parte mais gerencial, por assim dizer, da engenharia de produção. Esse mix faz uma engenharia muito interessante, é um profissional extremamente polivalente. E isso o mercado adora. Muito legal. Falando para os vestibulandos, aí o Eric, que está na dúvida aí em qual curso vai fazer. Eric, a Unicamp, normalmente, ela tem o Unicamp de portas abertas, você pode visitar a gente, conhecer um monte de curso, e aí você vai se identificar com um deles, né? Quem sabe não é manufatura na FCA. Tá? E a ideia dessas lives é bem essa. Como a gente não teve o UPA esse ano por conta de pandemia, a live vem para mostrar um pouquinho do que é manufatura. Tá? Tanto que a gente... Eu e o Jaime, que somos professores, a gente nem queria falar muito para deixar o Pedro, a Beatriz, a Ana, a Milena, o Felipe, todos eles falar bastante para mostrar como que é o curso do ponto de vista de quem quer ingressar no curso. Tá? Então, Eric, procura mais, tá? Se desafia, vem visitar a gente, visita a Unicamp em Campinas, tá? E aí você vai se encantar pela FCA em Limeira. Muito bom, gente. Agora vamos passar aí para quem quer dar as mensagens finais, vamos recebendo aí as perguntas também finais aí do pessoal. E lembrando que a próxima live, então, é no dia 4 do 9, na próxima sexta-feira, às 18 horas, sobre o curso de engenharia de produção, também com alunos e professores, tá bom? Essa conversa que a gente vai fazer final aí. Então, Felipe, Beatriz, Ana, professor Jaime, professor Daniel, desde já muito obrigada. Acho que é uma oportunidade, né, que vocês aceitaram aí oferecer para os nossos possíveis futuros alunos, e é uma oportunidade incrível que as pessoas devem devem sempre aproveitar, né? Porque nenhum de nós aqui teve essa possibilidade de ter uma conversa próxima, assim, antes de fazer a escolha no vestibular, né? Então, fiquem à vontade aí para as mensagens finais e vamos mandando também as perguntas aí finais nos comentários, pessoal. Eu vou sair aqui.
Tá, Puxa aí, Daniel, vai distribuindo aí, ó. Vou puxando? Então tá bom. Desculpa, vai distribuindo gente. Aí os agradecimentos. Pode ficar à vontade aí, vão puxando aí. Eu falei que depois eu vou colocar o Felipe aqui também na tela, tá bom? Tá, vamos começando de quem tá começando? Ana? Oi. Palavrinhas finais para convencer o pessoal a vir estudar na FCA. Bom, de verdade, eu acho que eu me encantei com a FCA desde o começo. É uma coisa até que eu ouvia muito quando eu fiz cursinho, colegial, que às vezes a gente entra numa escola pública e não tem a estrutura, não tem apoio, como uma faculdade particular teria. A gente fica com isso na cabeça, mas quando eu entrei, até a estrutura das salas da FCA, tudo muito bem preservado, os funcionários, os alunos, todo mundo tem muito respeito pelo que a gente tem lá, nossas oportunidades. E também o apoio dos professores é sensacional. Eu acho que eu conheço poucos outros lugares que têm tantas oportunidades. Então, assim, fora o pessoal lá, nossa atlética, pessoal muito receptivo. Não sei, eu não faria outra escolha. Foi a melhor escolha que eu pude fazer para mim. Pedro? Sou eu agora? Vai lá, Pedro. Então, gente, eu agradeço a presença do pessoal que compareceu à live e o principal recado é dessa última fala minha, é pensar muito nisso do curso ser mais abrangente, permitir a formação de um profissional mais polivalente, que eu não conheço outra engenharia que forme um profissional mais... com conhecimento geral como engenharia de manufatura. E é isso. Obrigado. Show. Eu também só tenho a agradecer, só tenho a elogiar esse curso. Desde o começo, visto a camisa mesmo da manufatura, as minhas amigas aí que estão assistindo sabem que eu adoro laboratório de engenharia, Senai. Nossa, tenho uma grande paixão por isso, um grande orgulho mesmo de ser formanda da Unicamp, né? Então, a minha mensagem é essa, pessoal. Entrem de cabeça, vistam a camisa. E a FCA é um banco de oportunidades, né? Tenham sempre isso em mente. E também quero agradecer a todos os professores, materiais, tudo que eles deram como base e formaram um alicerce para a construção da nossa carreira. Muito bom. Acho que agora sou eu, né? Então, obrigado pelo convite aí de estar falando com vocês, obrigado pessoal que assistiu, gostei muito. Se quiserem tirar mais dúvidas sobre o curso, sobre a grade mesmo, as matérias que possui, sobre as organizações, pode chamar a gente, fico aí à disposição de vocês, caso precisem, e eu acho que é isso. Gratidão por hoje, adorei. Felipe? Eu também. Não, tudo bem. Pode... você quer falar, Júlia? A Júlia fala, pode falar. Isso, Julia. A Júlia vai falar sobre o mandarim, né? A possibilidade de fazer mandarim. Desculpa, gente, tinha esquecido disso. Júlia, tá mutado, hein? Tá, o telefone tá mutado. Oi, desculpa. Então, não, rapidinho, porque isso é uma coisa muito legal que comentaram comigo uma vez, assim, muito por cima, quando eu tava entrando, e eu me arrependo muito de não ter feito na época. No começo da graduação, é que na FCA, como a Dori tinha falado, a Unicamp tem uma parceria com o Instituto Confúcio, que ele dá aula de mandarim com professores que são nativos mesmo da China, é fantástico, os professores são muito bons. Eu estou indo agora esse semestre para o segundo módulo, é por isso que eu me arrependo de não ter começado no ano passado, senão eu já estaria bem mais avançada. E tem também a oportunidade de fazer idiomas em Barão também. O pessoal que não sabe, quando vocês entrarem lá, vocês vão ver que tem o Intercamp, que é um ônibus que leva o pessoal da FCA para Barão. Então, tem como fazer algumas matérias lá, inclusive algumas línguas. E eu lembro que o pessoal estava comentando também dessa questão da internacionalização. E voltando um pouquinho para a área do mandarim, que é o que eu estou fazendo agora... o Instituto ele tem muitos projetos muito bacanas, que tem o Summer Camp, que nas férias de julho tem como abrir 20 vagas para a galera poder conhecer a cultura, ir para a China, conhecer algumas cidades. É muito legal, eu vou tentar no ano que vem. E também tem o intercâmbio, que é o por semestre mesmo. Aí esse daí tem em várias universidades, tem um site da Unicamp, que é só para isso, que é só
divulgação de bolsas de intercâmbio, então é muito legal o pessoal já tá, ficar atento nisso, sabe? Porque é uma experiência que deve ser muito boa, assim. Eu vou estar tentando também no ano que vem. Aí é basicamente isso. E muito obrigada também. Legal. O Dário parece que quer fazer uma pergunta, estamos esperando ele escrever aqui a pergunta nos comentários. Dário, pode mandar. Dário, pode mandar. E aí, quem vai falar agora, gente? Mas quem... Eu posso falar, posso falar. Pode falar, Felipe, fica à vontade. Enquanto isso, assim, nossa, é muito realmente o que todo mundo falou, assim, sabe, complementando. Aproveita a FCA, aproveita o curso de engenharia de manufatura, que é onde tem muitas oportunidades, assim, sabe? Claro, você faz sua oportunidade, lá você pode encontrar diversas áreas que você pode seguir, assim, sabe? Professores excelentes. Então, meu, assim, no final é, você faz sua carreira, você faz as oportunidades acontecerem, você tem que se conhecer também, assim, sabe? Para você escolher o seu caminho correto, o caminho para você experimentar, o caminho para você errar, o caminho para você fazer tudo acontecer, assim, sabe? Assim como todos tiveram muitas experiências dentro da faculdade, assim, meu, aproveita essas oportunidades que eu não tive, assim, sabe, realmente igual a Cris estava falando, eu não tive essa oportunidade de saber o que o curso poderia oferecer para mim, e ter essas lives explicando é excelente, assim, sabe, para tá, parabéns, Cris e FCA, assim, sabe, pela iniciativa, é uma iniciativa muito boa mesmo, assim, e tenho muito a agradecer, assim, sabe, ao curso, aos professores também, sabe, que deram toda essa base pra gente, e sim, todos os alunos também, os amigos que a gente fez, e assim, é uma história que a gente cria dentro da faculdade, assim, sabe, dentro do curso, que a gente leva pra vida, então é mais isso, assim. Muito legal, amém. Felipe. Eu acho que o formato das lives aí veio com a pandemia, mas veio para ficar, né? É uma coisa que a gente não tinha realmente usado ainda na FCA, né? Na FCA a gente tem uma área de comunicação, né? Na verdade, um profissional, né? Que trabalha muito junto com os professores, né? Então, essas iniciativas das lives acontecem por causa dessa interação, né, dos professores, né, com os funcionários, enfim, trocando ideias sobre como a gente pode trazer, e com os alunos, né, na FCA, tudo feito muito em parceria, né, entre funcionários, professores e alunos, né, as iniciativas acontecem por causa disso, né, então, realmente, é muito interessante, e agradeço muito a participação de vocês, a disposição de vocês, né, por estar aqui conversando de maneira tão direta, né, tão aberta, com os possíveis aí futuros interessados do curso e oferecendo essa oportunidade, né, que é excelente. Mas, enfim, é isso, pessoal. Ou alguém queria falar mais alguma coisa ou vamos encerrando por aqui, professor Jaime? E só falar mais uma última palavrinha só. Claro. Acho que, de novo, né, Cris, para parabenizar pela iniciativa. Eu acho que esse espaço, né, da live aqui ficou muito interessante também, porque se fosse uma roda de conversa mesmo. Eu acho que imagino o Felipe escutando a história de todo mundo e revivendo, né, as experiências que ele teve e tal. Então, eu acho que é muito saudável, muito interessante isso, e eu acho que essa conversa que a gente teve vai, né, a gente espera que esclareça e incentive os alunos aí a fazerem o curso de engenharia de manufatura. Além de, né, até a Cris, o Camp também, né, que eu acho que promoveu aí, chamou todo mundo aí para essa live também, eu acho que o convite, né, dos alunos, o Camp se esforçou e trabalhou muito aí, né, para isso. A Júlia também foi pega no contrapé para falar algumas coisas aqui, né, foi muito legal. E também tem e os convidados, né, pô, a Milena, a Beatriz, a Ana, né, o Pedro também, eu acho que o Felipe, todo mundo, né, de bate-pronto já aceitou e veio aqui, né, comentar, né, sobre a vida, eu acho que foi muito interessante. E o pessoal que está nos bastidores aí, né, a gente viu aí alguns alunos, o Lucas Botti, a Bruna, o Nicolas, quem mais que a gente viu lá? O Vitor, né? Vitor Orsoli. O Vitor eu vi também. Eu acho que tem um pessoal. É que eu não tenho acesso a essa turma aí, eu não estou vendo quem está entrando, mas tem uma boa galera que está
dos bastidores que tá dando apoio para a gente. O próprio professor Maiari, né, também já mandou uns recados, né? Então, acho que foi muito legal, sim. Então, eu queria só agradecer a todo mundo aí. Obrigado, então. Beleza. Eu achei que você ia fechar já. Muito bom, professor. Então, é isso. Vamos fechar, então? Gente, muito obrigada pela presença de todos, tá? Professor Jaime, professor Daniel, Ana, Beatriz, Milena, Júlia, Felipe, é uma pena que com essa a gente vai aí melhorando, né, o conhecimento que a gente tem sobre os softwares, aí talvez uma próxima live vai estar todo mundo aqui na tela de uma vez, com certeza. A gente agradece muito a participação de todos aí. Venham mesmo para a FCA, tá? Venham conhecer a faculdade, venham nos visitar, a biblioteca está aberta, temos também uma sala de cinema na faculdade, que é o Cine Vagalume, que é usado com propósitos aí pedagógicos, mas também sempre tem umas cadeiras lá para a comunidade externa. A gente tem também debates, né, com até às vezes com diretores de filmes ali na faculdade. E os professores, os alunos estão nos corredores, estão disponíveis aí, como vocês viram, para conversar com vocês. Entrem nos nossos canais de informação, acompanhem o site da faculdade, a fanpage, o nosso canal no YouTube que está crescendo, né? E até a próxima live, gente. Ano que vem, se preparem que estaremos aí para fazer a próxima live também, tá bom? Muito obrigada, gente. Tchau, tchau. Obrigada, gente. Fala tchau aí para o pessoal. Tchau, tchau. E a gente pode ficar online aqui um pouquinho mais. Eu só vou terminar aqui, tá bom? Ah, isso, não é para o pessoal sair, né? Até mais, pessoal. Tchau, tchau, pessoal que está nos acompanhando. E que venham nossos bichos, hein? A Ana está falando aqui, ó. Vamos lá. Até mais, gente. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau, tchau.